Vocês já sabiam que na Rússia existem lojas onde não tem nem operador de caixa, nem segurança, praticamente nenhum funcionário. E hoje eu vou mostrar para vocês. Vamos comigo? E olha só, gente, não tem ninguém na entrada, não tem segurança, não tem operadores de caixa e dá para ver que a gente usa caixa eletrônico de autoatendimento. Bem legal isso, sério. Agora eu vou mostrar para vocês o que pode incomodar os russos. Oi, moça, posso te ajudar? Precisa de uma ajuda? Incomoda, não é? Comenta aqui embaixo.